Homens e mulheres, gays e lésbicas, deram-se as mãos e saíram em passeata pelas ruas e avenidas de Teresina. Apesar do nome Marcha das Vadias, este ato não se refere a algo pejorativo para o sexo feminino. Muito pelo contrário, é contra a homofobia e principalmente contra a violência à mulher. A falta de estrutura e apoio psicológico na delegacia da mulher foram motivos de cobrança dos manifestantes. Caroline é exemplo de quem sentiu na pele com a intolerância e o machismo. A cada 24 horas, duas, três mulheres, no nosso Piauí, gente, no nosso Piauí, morre uma mulher vítima de violência doméstica, vítima desse descaso que nós sofremos aqui. Todo mundo sabe que uma mulher, a marcha tem servido também de alertar sobre a questão da denúncia que a mulher sempre faz e nunca é socorrida de imediato. Precisa a mulher morrer, às vezes, chegar ao caso extremo dela morrer, para poder ter mais atenção, e às vezes nem isso, né? Por isso a marcha, a gente está na rua e estamos indo à luta.